arquitetos, a gente faz parte da equipe que é responsável pela solução arquitetônica do projeto. E aqui a gente procurou um conceito de arquitetura que permitisse a liberdade do usuário poder circular bem sobre a loja, vendo o produto, que o produto aqui em si é a cartela, né? E a gente quis dar esse destaque para a cartela, para os totens de atendimento. Essa loja é um primeiro modelo que está sendo implementado dentro do conceito de internet full. E nós estamos utilizando todos os acessos de comunicação dessa loja 100% na internet. Nós tivemos aqui algumas semanas de trabalho a fio, algumas madrugadas aí, esticando o cabo, parafusando, furando, quebrando alguns pontos. Conceito Express, focado muito no serviço, na área digital, entregando os produtos da sua casa no mesmo dia ou no dia seguinte. Nessa loja a gente tem as maiores marcas de produtos de tecnologias. Eu achei muito interessante, revolucionária a ideia. Gostei, conforto, agilidade, um bom atendimento.